Eu sou Paola Comim e o programa Equilíbrio Nacional de hoje, com a temática internacional, transmitido pela TV Minsérie, simultaneamente pelas redes sociais YouTube e Facebook, tem a honra de receber o sociólogo, diplomata de carreira, foi embaixador do seu país em Cabo Verde de 2018 a 2021, em Portugal acumulou funções como encarregado de negócios da Embaixada da Guiné-Bissau, bem como representante do seu país junto da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, a CPLP, de 2012 a 2017, foi designado para assumir um cargo de embaixador não residente junto aos países como Peru, Chile, Argentina, Colômbia e Uruguai, aguardando a entrega das cartas credenciais. Eu estou falando do embaixador e plenipotenciário da Guiné-Bissau no Brasil, desde outubro de 2021, o senhor Umbala Alfredo Fernandes. Bom, eu gostaria de abrir o nosso bloco falando sobre a economia. Exato. E voltado para a castanha de caju. O que tem feito para melhorar a produção da castanha de caju, visto que tantas famílias dependem deste plantio? Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer essa oportunidade que me deram para falar não só da castanha de caju, mas sim do meu país e da economia nacional do meu país. Guiné-Bissau, que fica na costa ocidental africana, um país pequeno, encolado pelo norte pelo Senegal e a sul pela República de Guiné, Conakry. É um país lusófono, igual ao Brasil, que tem as suas vicissitudes de clima quase tropical, uma época quente e uma época chuva e seca. Temos dois períodos de estação do ano. É um país que chove desde meados de maio até novembro, provavelmente, e de novembro até mais ou menos novamente abril, é um período seco. Portanto, estamos a falar de um país onde convivem diversas religiões, diversos grupos étnicos, e na sua maioria convivem na paz e na tranquilidade, numa relação de interculturalidade e interreligiosidade. A castanha de caju, indo diretamente naquilo que estamos a falar, a Guiné-Bissau se insere nos 10 maiores produtores de castanha de caju no mundo. Portanto, varia do ano para o ano nas estatísticas do comércio internacional. Há momentos que fica na 4ª posição, há momentos que fica na 7ª posição, há momentos que fica... varia de acordo com a própria produção nacional. Em África, por vezes, só subalternizamos-nos em detrimento de Costa do Marfim, mas também depende dos anos. É verdade que é o produto da nossa marca internacional, que constitui 90% da exportação da Guiné-Bissau. Portanto, se nós estivermos a falar de diplomacia económica, é o produto marca da Guiné-Bissau no mundo. Embora nós reconheçamos que quando sai da Guiné-Bissau para o exterior, não é já um produto da Guiné-Bissau, porque vai com outras marcas legalizadas pelos indianos, vietnamitas e ultimamente com os chineses. São os maiores compradores da castanha de caju. O governo, naturalmente, percebe desta atividade lucrativa para aumento do PIB nacional, que por vezes ronda a volta de 18 milhões de dólares, 18 milhões de francos CFA, por volta de, em euros traduzidos, seria 20 milhões de euros anual, que arrecadamos no cofre do Estado com esta receita de venda de castanha de caju. É verdade que o governo, nesse aspecto, não é só o governo que atua, é um setor que abrange muitos setores, muitos autores, muitos stakeholders, desde um simples produtor, família mais humilde das tabancas, por exemplo, das povoações da Guiné-Bissau, a um intermediário, a um potencial empresário e depois a um grande empresário que vem comprar em toneladas para exportar. No ano passado, só exportámos 232 mil toneladas de castanha de caju. É um castanha de caju bruto, boa qualidade no mercado e que realmente
No momento em que estou a falar, o governo hoje, em Conselho de Ministros, deu a entender que no relatório produzido, a produção de castanha de caju aumentou em relação ao ano transato, ao ano passado. O que o governo tem feito para as famílias? É verdade que seria bom que os empresários nacionais tivessem liquidez para nós podermos fazer uma outra forma de comercializar castanha de caju, que saía do nosso país com uma marca da Guiné-Bissau, o timbre da Guiné-Bissau. Mas, tendo em conta a não industrialização do próprio projeto castanha de caju, temos estado a socorrer-nos de exportar para os outros mercados. Por exemplo, a Índia é um dos maiores consumidores, mas também exportadores. Eles abastecem os seus mercados com os produtos tirados da África, concretamente Guiné-Bissau, Gana, Nigéria, Costa do Marfim, no nosso caso falando da Guiné-Bissau, quando abastecerem um produto e depois o excedente põem-no para a venda. E quando se põe na venda, nunca estão lá na venda a etiqueta Guiné-Bissau, estará a Índia. Portanto, seria bom o governo, tendo em conta as várias instabilidades políticas que nós passamos, neste momento estamos a trabalhar para nacionalizar o castanho de caju. Nacionalizar significa o quê? Criar produção própria, a transformação do produto e que seja a nossa marca timbre da Guiné-Bissau no exterior. E que seja também beneficiado os familiares humildes que trabalham lá no campo. Embora, é bom que isso se reflita aqui, que durante todo o processo da produção de castanha de caju, da venda, comercialização, é o momento de maior alegria nas povoações da Guiné-Bissau. Porque ali uma senhora que vai trabalhar ganha, mesmo que seja um pequeno valor, mas esse valor servirá para educar a família e fazer com que seus filhos estudem. E esses filhos que estudam amanhã poderão ser um recurso humano valioso para o país. Portanto, o governo da Guiné-Bissau tem noção disso e tem que se portar de acordo com a pauta de nós que nacionalizamos a castanha de caju. Por isso é que se criou no passado a Agência Nacional de Caju, que é uma agência que vai regular todo o comércio, todos os stakeholders a nível da castanha de caju e que possamos, num futuro tão breve, com a estabilização do país, ter a nacionalização da nossa castanha de caju e exportá-lo como um produto da Guiné-Bissau para fora do mundo. Fantástico! O Brasil também é um dos maiores produtores de castanha do caju do mundo. Eu gostaria de saber, visto que vocês são um dos maiores produtores também, se existe um diálogo feito entre o Brasil e a Guiné-Bissau para tratar desse produto. Bom, como você sabe, o Brasil não começou de uma hora para outra para ser o maior produtor, um dos maiores campos de investigação agropecuária. Levou o seu tempo. E neste momento nós não estamos de costas voltadas, estamos num caminho a construir climas para podermos falar, porque temos ambientes propícios para tal. Portanto, vamos pensar que no Nordeste, ou seja, onde há a maior produção de caju, poderemos investir no conhecimento brasileiro a nível da indústria transformadora para ser implantado na Guiné-Bissau. Isto está na carteira de encomenda dos eixos que eu tenho de trabalhar aqui no Brasil para fomentar essa parceria. Naturalmente que, imagina, ir da Guiné para a Europa de barco seria 11 dias, não é? De avião será 3 horas e 45 minutos ou 4 horas no mais tardar. Então, valia a pena que o nosso produto saísse da Guiné, exportando para a Europa, ao invés de ir até a China, sofrendo transformação, a Índia ou Vietnã. Portanto, se nós, neste momento, com a Embrapa e outros institutos menores, vamos estabelecendo cooperação e parceria no sentido de nós podermos, em conjunto, criar condições para nacionalizar a produção e a comercialização de castanha de caju. Portanto, qualquer um de nós seria fantástico ir a um supermercado ou ir a qualquer que seja feira internacional e encontrar um produto com a marca Guiné-Bissau. Mesmo você também, se um dia fosse para um país ou uma feira internacional encontrar castanha de caju do Brasil,
ficaria tão contente pelo menos termos um produto no mercado, que é o caso. O Brasil tem vários produtos no mercado internacional. Nós, a nossa aposta é no mercado de caju, embora nós não queiramos dizer que temos que ter só uma fileira de produção, porque no dia em que a castanha de caju poderá ser um produto não exigente no mercado, poderemos perder a linha da produção e da exportação a nível do mercado internacional. Fantástico. Agora nós vamos chamar os nossos governos comerciais e voltamos em breve com mais Equilíbrio Nacional. Você vai viver. Esse livro, escrito pela doutora Cláudia Patrício Costa, advogada e jurista que, no auge da sua carreira, se deparou com o Covid-19. Foi a primeira paciente a ser diagnosticada no Distrito Federal com o Covid. Pela medicina, foi desenganada. Passou 105 dias internada. Mas é uma história de vitória. Após o Covid, ainda enfrentou no ano seguinte um câncer de mama. Esse livro é extraordinário. Ele não trata de enfermidades, mas ele trata de como superar as adversidades da vida que todos nós temos. Eu, André de Souza, recomendo esse livro para todos. Você será outro após essa leitura. Olá a todos. É uma grata satisfação estar mais uma vez com todos vocês. Tenho me dedicado horas e horas para levar a você um programa que logo será lançado de desenvolvimento pessoal. Ele vai transformar a sua vida. Eu me dedico a esse estudo há 20 anos, baseado nas literaturas que há de mais moderno e das principais, desde o início do século passado. Literatura organizada após a entrevista e o entendimento de como vive e como viviam à época os 500 principais empresários americanos e na Europa. Você pode ter isso tudo na sua mão. Eu gosto bastante dessa ferramenta, porque ela me lembra que o tempo passa, ele não para. Então eu te convido a decidir hoje a vir conosco. Conheça os nossos programas de desenvolvimento e aguarde o lançamento excepcional desse programa da Masterclass Subconsciente Milionário. Ela vai transformar, ela vai te levar ao sucesso, ela vai te levar a uma paz, a uma tranquilidade. Você terá tempo para pensar. Eu convido você, não perca, não perca, você não se arrependerá. Eu garanto a você. Voltamos a apresentar o programa Equilíbrio Nacional de hoje, com a temática internacional, entrevistando o embaixador e plenipotenciário, o senhor Umbala Alfredo Fernandes. Embaixador, agora o nosso bloco vai falar sobre economia e turismo. Visto que, o que vocês têm feito, o país de vocês têm feito, para aprimorar e expandir o turismo no país, visto que vocês têm mais de 80 ilhas e muitas delas ainda inexploradas? Naturalmente, quando se fala do turismo da Guiné-Bissau, é uma área natural. O turismo da natureza, o turismo do solo, o turismo rural, o turismo histórico, não é? Mas o turismo que vamos falar aqui é o turismo de solo e de praia. É verdade que nós temos mais de 80 ilhas na Guiné-Bissau, algumas delas são ainda desabitadas.
aquilo que a região, nós temos grande região de Bulama, Bichagós, chamamos-nos paraíso no globo. Isso é juntando a Guiné-Bissau, juntando a biodiversidade com as suas acolhedoras e o próprio artefacto da nossa ancestralidade, que são ainda intocáveis, fazem da nossa terra um país maravilhoso. É um país que fica a menos de 4 horas de voo de Lisboa, Europa, para a África. Temos que ver que realmente é daqueles países onde a própria população acaba por encarar o turista como se fosse um irmão, um familiar e um amigo. Então, para além de tudo aquilo que será exótico, tudo aquilo que será, para além do normal que é visto aqui no Ocidente, ou seja, na Europa, é visto como se fosse o outro. Então, o entrecruzar do nós e o outro é visto na Guiné-Bissau como uma mais-valia. São as variáveis que o governo tem estado a explorar e que realmente poderá ser um fator determinante, principalmente no turismo. Para melhorar esta tarefa ou este setor, seria importante investir nos transportes. Os transportes significam que nós estamos a tentar aqui com a Embraer do Brasil ter uma companhia nacional, o que não significa que não haja fluxos de voo da TAP, da Royal Maroc, Aeroatlântico e outros voos comerciais da sub-região, não é? Mas a Sky, por exemplo, mas nós gostávamos de ter, ainda, se possível, no decorrer do mandato presidencial do Presidente General Socorro Balô, um avião com bandeira nacional. Será um dos objetivos da carteira de responsabilidade que eu tenho aqui para fazer no Brasil, que é ter uma companhia da bandeira nacional. Já estamos a estar a entretar laços de parceria com a Embraer e, provavelmente, se as coisas correrem bem, podemos cumprir esta nossa missão de ter uma bandeira nacional. Se nós tivermos uma companhia com bandeira nacional, naturalmente será mais fácil. Um turismo sem transporte não existe, porque movimenta as pessoas. Estamos a falar da questão de mobilidade. Mobilidade física, mobilidade cultural e mental e mobilidade de aceitar o outro. Portanto, neste aspecto, aquilo que as ilhas de Bijagós fornece aos turistas são daquilo que vão ao encontro daquilo que não vêem em nenhuma parte do mundo. Prefiro a própria paisagem natural, a beleza urbana, a beleza natural, a biodiversidade, não é? E, acima de tudo, a pessoa humana. A pessoa humana e a sua cultura intacta, que respeita a cultura do outro. Isso significa que, se realmente conseguirmos inverter o paradigma de termos transportes que possa facilitar a deslocação das pessoas de grandes cidades europeias, ou seja, americanas, nesse caso mais europeias, para as ilhas de Bijagós, será mais uma fonte de receita para a nossa economia. Mas o governo tem estado, não só com publicidade, mas também melhorar as condições aeroportuárias de acolhimento nos nossos aeroportos, assim como promover, junto das grandes operadoras de turismo internacionais, as nossas riquezas naturais, em contraponto com aquilo que tem sido a prática não normal de pôr olhar a Guiné-Bissau como um país de instabilidade económica, não é? Nisto eu quero dizer que o turismo será também uma das nossas bandeiras. Como eu disse, não se pode só falar castanha e caju. Temos que diversificar a nossa economia. Porque a economia guineense, embora neste momento tenhamos como um potencial de exportação a castanha de caju, mas quiçá, num futuro tão breve, um futuro não muito longínquo daquilo que nós estamos, podemos investir muito no turismo,
que poderá ser, de uma forma significativa, mais um elemento construtor e dinamizador da nossa economia. Excelente. E em relação ao setor hoteleiro, tem algum investimento já programado para essas 80 ilhas, para chamar o turismo para o país de vocês? Como é que tem se desenvolvido esse ramo da hotelaria depois da pandemia? Bom, naturalmente que a pandemia tocou-nos a nós todos, né? Embora diferente de um país para o outro. Mas no setor hoteleiro da Guiné-Bissau, nós entendemos que o Estado não é hoje em dia o proprietário, não é um setor estatal, é mais um investimento privado. Os privados têm estado a fazer investimentos quer na capital, grandes hotéis, assim como no interior, hotéis de pequena dimensão, tipo rural urbano, mas nessas zonas que estamos a falar, concretamente as zonas de Pijagós, são hotéis que têm tudo ao natural. Quero com isto dizer, podem ter o confeccionamento das comidas, gastronomia do país, mas boa parte de tudo aquilo que se vive, que seja no dia a dia, não seja tão diferente daquilo que é o próprio consumo natural dos artefactos que existem no país. São os bangalôs, são as casas cobertas de são as paliotas, são tudo diferente. São resorts que se vão criando ao longo dessas ilhas. E são, na sua maioria, de entidades privadas, algumas que são, na sua maioria, também estrangeiras, francesas e holandesas. E existem também alguns guineenses que foram imigrantes no estrangeiro, captaram o investimento e agora estão a fazer algumas obras na Guiné-Bissau, produzindo assim o maior impacto do turismo a nível da nossa costa ocidental africana. Mas sempre conjugando o turismo como fator da sustentabilidade ecológica e da sustentabilidade da biodiversidade do nosso país. Nunca deixando de ser esta temática como o fundo azul da nossa própria economia, que é ver o mar, que é ver a terra e ver as pessoas, transformando estes fatores triangular naquilo que será a nossa bandeira, a par da castanha de caju e outros produtos que poderemos vir a falar. Excelente! E falando justamente dessa parte de mar e o turismo, visto que vocês têm uma expansão nessas ilhas, vocês também, grande parceiro de vocês econômico, é o pescado. Um dos produtos que mais movimenta a economia de vocês. Eu gostaria também que o senhor falasse, por gentileza, um pouquinho sobre o pescado. Quem são os principais parceiros comerciais de vocês? Os principais compradores? O nosso principal parceiro é a União Europeia. A pesca da Guiné só será aquela que nós temos, nacionalizada, quando nós tivermos a nossa patente, portanto, a marca do peixe da Guiné no mercado. Neste momento há vários projetos do Banco Mundial de PNUD, Programa de Nações Unidas para o Desenvolvimento, e até também financiado pelo governo da Guiné e da União Europeia, no sentido de se fazer a transformação no local, na Guiné-Bissau, para exportação. Porque realmente, quando se compra ou pescar em grande quantidade, exportando para a Europa ou para o Senegal, a transformação, a nossa bandeira perde logo a saída da nossa fronteira. O produto deixará de ser guineense e passará a ser dos países que vão exportando. Nós não exportamos, vendemos. Sim. Portanto, nesta altura, o principal parceiro é a União Europeia. Mas, tendencialmente, nós estamos a caminhar para nacionalizar o pescado, como temos tentado pensar, como já disse há bocadinho, nacionalizar também a castanha de caju. Porque se não tivermos uma indústria pesqueira forte, se não tivermos uma fiscalização marítima, que é extremamente importante, a pirataria nos mares da Guiné-Bissau é das mais intensas, porque nós não temos frotas que vigiam os nossos mares
que vigiam o contrabando de alguns pescados que não se deve ser pescados, ou seja, que não fazem parte da rota daqueles peixes que têm que ser tirados do seu habitat. Então, todas essas piratarias que vão-se fazer no mar merece um acompanhamento, uma fiscalização. Por isso também que estamos a tentar ouvir a Marinha Brasileira, entre aspas também a Embraer, no sentido de conseguir frotas específicas ou especializadas para poder controlar e fiscalizar melhor o nosso pescado e a nossa costa marítima, que é uma costa muito rica nos produtos halióticos. Não só peixe, camarões, lagostas e tudo aquilo que vive do mar. Excelente. É uma riqueza imensurável que a Guiné tem e que poderá também constituir no leque daquilo que nós falamos do turismo, da cultura, do caju e de outras valências que um país poderá oferecer ao mundo. Excelente. E nesse caso do pescado, como disse, é uma das riquezas fundamentais que daqui a uns 5 ou 10 anos poderá sustentar a nossa economia, a par dos outros itens que acabei de referir há bocadinho. Excelente, eu acredito nisso. E agora, mudando um pouquinho de assunto, eu gostaria que nós falássemos da parte da saúde. Eu vi que o senhor, por intermédio Eu gostaria que tratássemos de outro assunto agora, mudando um pouquinho de assunto. Eu gostaria que o senhor falasse sobre a sua aproximação juntamente ao Conselho Federal de Medicina. O senhor tem previsto para representar o seu país juntamente ao Conselho Federal de Medicina? Vocês estão procurando algum tratado de cooperação, algum memorando de entendimento, viabilizando alguma forma que o Conselho Federal de Medicina pudesse ajudar a Guiné-Bissau na área da saúde? Bom, isso é natural que em qualquer que seja a parte do mundo, a educação e a saúde são os pilares do desenvolvimento do país. Neste caso, como eu disse, a saúde para nós, em qualquer parte do mundo, é a riqueza básica para poder ter a sua sustentabilidade em outros setores. O que acontece? Guiné-Bissau, nos primórdios da independência, tinham poucos médicos. Os que haviam foram os que vieram da luta de libertação nacional, mas são também poucos que vinham porque foram formados para poder acudir o Estado pós-independência, o Estado pós-colonial. Então, com a independência, o país formou vários quadros. Alguns não voltaram, sabemos que realmente o preço, o salário que o médico poderá receber no seu país de origem, como a casa de Guiné-Bissau, não o receberá no país onde ele é formado, na Europa Ocidental. Uhum. Então, alguns não voltaram, outros voltaram. As condições básicas, materiais e humanas dos hospitais não ajudavam e tiveram que regressar ao país ou foram para outros mercados onde poderão estar, sentir-se melhor. Então, a política do governo foi, na altura, de fazer uma formação local, criar uma faculdade, Raul Dias, de Medicina, em parceria com o governo cubano, em que tinha formado, até antes da guerra, no 7 de junho, mais de dezenas de médicos em várias áreas de medicina básica, não é? Não tinham formação em termos de especialização. Isso vinha estancar um pouco os problemas de saúde que vinham na altura depois da independência. Esses médicos eram jovens que não tinham possibilidades de ir estudar fora, tendo em conta a escassez de bolsa de estudo que se dava nos países dito leste europeu, que era uma certa quantidade, com o desmoronar de Muro de Berlim, e ao mesmo tempo a queda desses países, passámos a ter bolsas reduzidas. E então, em todas as cidades, distrito do país, nós temos 8 regiões administrativas, havia 1 ou 2 médicos que tratavam nos centros de saúde para acudir à população. Com a Guerra de 7 de Junho, é uma guerra entre nós, na Guiné-Bissau, uma facção dentro da área militar revoltou-se contra o governo. É uma guerra civil que durou por volta de 2 anos, ou 3,
mais ou menos um ano, dois anos, que vazou totalmente a nossa sociedade. Os médicos acabaram por sair todos e foram na sua maioria para Portugal. Houve um momento, de 1999 até 2009, 2010, tínhamos mais médicos guineenses em Portugal do que na própria Guiné-Bissau. Naturalmente, se for para Portugal, de norte a sul de Portugal, todos os hospitais públicos há de encontrar dois ou três guineenses médicos. Alguns são especialistas em todos os ramos de saber da medicina. Portanto, na Guiné não tínhamos médicos. Então, neste momento, acabamos por descobrir também que aqui no Brasil temos mais de 3 dezenas de médicos formados e que estão a exercer aqui de medicina em várias áreas de especialização. Então, após o Conselho, após da Confederação, o Congresso realizado em Bissau da Medicina junto da CPLP, recebi a visita do recém nomeado médico João Carlos, que é o vice-presidente do Conselho de Medicina Federal, em que veio da Guiné, como eu estava a dizer, sim, com esta amabilidade e hospitalidade dos guineenses, disse: não, eu tenho que fazer alguma coisa para a Guiné-Bissau. Veio visitar-nos, visita de cortesia, abordarmos a necessidade de formação e na especialização dos médicos aqui no Brasil, ou seja, também na Guiné-Bissau, as missões médicas, para poder estancar um pouco as evacuações médicas. Num ano, evacuou-se para Portugal mais daquilo que está previsto no acordo de saúde. Poderíamos estar a pensar num acordo de saúde de 300 e tal pessoas anual. Ao fim de um ano, elevamos para 1.000 a 2.000 pessoas que teriam que ser evacuadas. Porque os meios de diagnóstico são incipientes. Bom, naturalmente, como eu estava a dizer, o Conselho de Medicina Federal está aberto para poder fazer face aos desafios do desenvolvimento da saúde na Guiné-Bissau. E nisto aqui contamos não só com a própria instituição Conselho de Medicina Federal, mas também com todos os médicos a nível individual que queiram fazer algo para o desenvolvimento da saúde a nível da CPLP e em particular a Guiné-Bissau, que neste momento precisa de uma mão para poder alavancar o setor de saúde. Nisto, a nossa dimensão é uma dimensão humana, imensurável. Tudo aquilo que for necessário para ajudar o povo da Guiné-Bissau e as suas instituições e as suas vontades aqui no Brasil poderá ser firmado. Estamos de portas abertas para trabalhar e criar parcerias possíveis, quer a nível privado, não é? De instituições médicas, farmácias, clínicas privadas, de estética, de outras naturezas que o país padece. Nós estamos abertos para poder trabalhar nisto. Temos um código de investimento muito atrativo, um código de investimento que chama, não expulsa o investigador, o investidor. É um encorpo de investimento muito próximo da realidade do nosso país e está aberto a qualquer momento para quem quiser consultar. Não sei, neste momento de temáticas finais, eu gostaria de dizer que o país neste momento poderá atravessar algum problema em termos de produção e comercialização da caçânica, tendo em conta a crise da guerra na Ucrânia e Rússia, tendo em conta os níveis altos do combustível. Isso poderá também um pouco condicionar o transporte do produto, quer a nível interno, embora o país não seja um país de tamanho comparável com o Brasil, mas tem os seus de handicap, e também quer a nível externo. Portanto, isso poderá pesar muito na produção de castanha de caju. A todos vós, aqui no Brasil, em particular a si e ao programa e a toda a equipa que está aqui conosco, estamos agradecidos e ao mesmo tempo dizer que é o momento mais importante para que o povo brasileiro, as suas instituições, quer as ONGs, as sociedades, as academias,
e um povo em particular que vira um pouco as atenções para a Guiné-Bissau. Um momento de grande viragem histórica de um país lusófono que acaba por se tornar num item internacional muito importante. Há menos de um mês, o nosso presidente foi eleito para presidir a Conferência de Chefes de Estado da Comunidade dos Países da África Ocidental, CDAO, que abrange 15 países, Nigéria, Costa do Marfim, Senegal. É um ganho importante, entre outros, Cabo Verde também. É um ganho importante porque desde a fundação desta organização, jamais um país lusófono teria presidido alguma vez a este nível a Conferência do Chefe de Estado do Governo. Portanto, desde 75. Então é um ganho para a lusofonia, é um ganho para a língua portuguesa, é um ganho para a cultura. Não só por ser a Guiné-Bissau, mas também é por ser um país lusófono, um país empenhado a reencontrar-se na arena internacional consigo mesmo, um país que no mundo antigamente, nos momentos que nós estávamos a crescer, vínhamos os nossos presidentes a desdobrarem-se na construção de paz a nível da costa ocidental africana e África em geral, em que os nossos militares iam para as missões de manutenção de paz e que, num certo momento, tornámos parte do problema desta comunidade internacional. Com esta viragem de paradigma, para nós é uma grande alegria. O nosso país tem sido palco das visitas dos chefes de Estado de vários continentes. Se não fosse problema da Ucrânia, já teríamos lá o presidente da Turquia, que acabou por ir até Senegal e voltou para trás porque tinha um conselho de República e de Defesa que tinha que debater sobre a questão da guerra no Ucrânia. O presidente Erdogan não foi possível pisar no solo. Estava prestes a alguns quilómetros para chegar a Guiné-Bissau, mas tendo em conta a urgência, voltou. E no dia 28 vamos ter o Macron, que é já um dos países mais importantes do mundo e da União Europeia, embora todos nós sejamos importantes no concerto das nações. Teríamos também, com muita vontade, se não fosse o período eleitoral, o presidente Jair Bolsonaro. E, naturalmente, é um país hoje em dia que está no mundo, não pelos males, mas pelo desempenho dos seus dirigentes, do seu povo, da sua cultura, do seu turismo e, acima de tudo, da sua cultura e da sua magnitude dos valores que apresenta para o mundo, no mundo em geral. Por isso, gostaria de agradecer essa oportunidade. Espero que tenhamos mais oportunidades para falarmos de outras temáticas. Com certeza. E tenhamos mais possibilidades de conversarmos sobre o meu país. Estou aberto, esta é a minha missão, esta é a minha obrigação. Teria que passar sempre essas mensagens, não de mentira, mas daquilo que é a verdade, a realidade, nua e crua do meu país. É um país a gatinhar para conseguir o desenvolvimento, a afirmar-se na arena internacional como um país de paz, da cultura e de boa vizinhança. Muito obrigado. Nós do Equilíbrio Nacional gostaríamos de agradecer a presença, essa aula maravilhosa que nós tivemos sobre a Guiné-Bissau e deixar o nosso programa de portas abertas para que o senhor volte a falar mais ainda e espero que cada vez com notícias melhores da economia de vocês alavancando. Esse é o programa Equilíbrio Nacional e nós voltamos na próxima semana. Obrigada e até a próxima.